Ah, não. Puxa, por que que essas coisas sempre acontecem comigo? Não, sério, alguém pode me explicar por que que o meu pão sempre cai com a manteiga para baixo? Ou por que que justo no dia que eu esqueço de levar o guarda-chuva, tem que cair aquele pé d'água? Ah, Caio, deixa de ser tão reclamão, meu filho. Ó, vida, ó, azar. Que é isso, rapaz? Desde pequenininho você tá sempre se queixando. Pô, pai, o senhor ri porque não é com você, né? Ah, eu. Olha, eu devo ser azarado mesmo, porque essas coisas sempre acontecem comigo, cara. Não, esse tipo de coisa acontece com qualquer um, Caio. E tá aí uma questão interessante. Veja. Quando a gente fala em sorte ou azar, o que está em jogo são as chances que existem de uma coisa acontecer. Ou, na linguagem da matemática, as chances de um evento acontecer. Por experiência, a gente sabe que alguns eventos são mais difíceis de acontecer do que outros. Ah, o senhor está querendo dizer que eu seria muito mais azarado se de lá do céu caísse um meteorito direto na minha cabeça? Exatamente, filhão. Lembra do ditado preferido da sua avó? Mais vale prevenir do que remediar? Ele vem a calhar nessa nossa conversa porque é possível prevenir certos acontecimentos. Para isso, é preciso ter uma ideia do que pode acontecer. E para isso, a matemática pode ser útil. Você já ouviu falar em probabilidade? Claro. Conheço sim, tem a ver com a palavra provável, com a possibilidade de alguma coisa acontecer, não é? Isso mesmo. A gente usa a noção de probabilidade no dia a dia, nas mais variadas situações. Agora me diga, será que dá para calcular quais são as chances de você passar debaixo de uma árvore bem na hora que um passarinho estiver fazendo as suas necessidades? Deixa eu ver. Bom, depende de ter passarinho na árvore. Aí depende da hora que ele vai comer, da hora que eu passo, da posição do galho, ou sei lá, um monte de coisa. Às vezes parece difícil, mas graças à matemática é possível estimar a probabilidade de um evento acontecer. É claro que, para isso, a gente precisa conhecer bem as condições que provocam esse evento. Quanto mais informações a gente tiver, maior vai ser o grau de certeza da nossa previsão. Ah, então quer dizer que a matemática poderia prever que isso ia me acontecer justo hoje. Caio. A intenção da matemática não é prever o futuro, como as cartomantes, mas sim construir modelos de comportamento. Para isso, é preciso conhecer muito bem o como, os porquês e quantas vezes uma coisa acontece. Pera aí, tem uma coisa que eu não entendo. Como é que dá para calcular as chances de alguma coisa acontecer quando a gente não conhece todas essas condições que você fala? É muito complicado. Se a gente estudar a vida dos passarinhos na nossa cidade, o que acontece nessa árvore e também a tua rotina, é possível estabelecer qual a chance de um passarinho acertar a tua cabeça. A matemática não diz que isso vai acontecer. Ela diz qual é a chance de que isso aconteça. Por isso, a probabilidade serve para exprimir uma medida da credibilidade, ou o grau de certeza que temos de que algo possa acontecer. Para que isso fique mais claro, eu vou te mostrar um tipo de evento que pode ser previsto com um maior grau de certeza. Quer ver? Onde foi parar, hein? Ué? O senhor perdeu alguma coisa, pai? Você tem uma moeda aí para me emprestar? Claro, claro. Ó, toma aí. Obrigado. Bom, se você jogar uma moeda que não está adulterada para cima, tem chances iguais de dar cara ou coroa. Agora deu cara. Agora deu coroa. Cara. Coroa. Coroa de novo. Coroa. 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 Coroa de novo. Em 10 lances, temos 8 para 2. Ué, você não disse que o resultado ia ser meio a meio? É que nós só fizemos 10 lançamentos. Se a gente repetir isso muitas vezes, no final acaba dando meio a meio, ou perto disso. Por isso, o lançamento de uma moeda é um experimento com resultados equiprováveis. Equiprovável significa com probabilidades iguais. Isso quer dizer que, a cada lance, há chances iguais de dar cara ou coroa. Ah, você vai me dizer agora que já teve algum maluco que ficou assim atirando a moeda para cima mais de 1000 vezes só para ver no que dava? Vários já fizeram isso, e nenhum era maluco. Vou te contar o caso de um matemático inglês chamado John Carrish, que lutou na Primeira Guerra Mundial.
Ele foi feito prisioneiro e mandado para a Dinamarca, país aliado dos alemães. Para ocupar seu tempo na prisão, decidiu fazer o teste da probabilidade dos lançamentos de uma moeda. Ao cabo de 10 mil lançamentos, o nosso guerreiro da matemática contou 5.067 vezes em que deu cara, ou seja, praticamente metade das vezes. Antes mesmo do John Carrish, outros matemáticos já tinham feito essa experiência e comprovado realmente que se trata de um experimento equiprovável. Quer dizer, 50% de chance de dar cara e 50% de dar coroa. Ah, peraí, mas esse negócio de porcento não é coisa de estatística? O que tem a ver com probabilidade? A estatística tem tudo a ver com probabilidade, mas a gente vai ver uma coisa de cada vez. Presta atenção. A gente pode definir probabilidade como a frequência relativa com que um evento acontece num número muito grande de realizações do experimento. E tem um detalhe interessante. Quando a gente lança uma moeda, não dá para adivinhar qual será o resultado em cada lançamento. Mas tem uma coisa da qual a gente tem 100% de certeza. Sabe qual é? Bom, a gente tem 100% de certeza de que vai dar um desses dois resultados, né? Exatamente. 50% de chance de dar cara e 50% de chance de dar coroa. Vale lembrar que 50% pode ser considerado como 0,5 ou meio. E se a gente fizer a soma, o que a gente tem? Ah, pai, essa conta eu sei fazer desde o jardim de infância, vai. Meio mais meio igual a 1. Muito bem. Você acaba de perceber que a soma das frequências relativas num lance de moeda é sempre 1 ou 100%. Tá, tudo bem, isso é fácil de perceber numa moeda que tem só duas faces. Mas o que acontece se a gente lançar um dado que tem 6 faces? É a mesma coisa. Tanto o lance de dados quanto o de uma moeda podem ser considerados experimentos equiprováveis, onde a chance é a mesma para cada evento. No caso da moeda, é de 50% para cada evento, ou seja, meio. E veja que a soma dessas possibilidades é 1. No caso do dado, existe 1/6 de chance para cada lado. E veja que 6 vezes 1/6 é também igual a 1. Então, quando temos finitos resultados possíveis, definimos probabilidade como uma função que associa um número a cada um desses resultados com duas condições. A primeira é que o número tem que estar entre 0 e 1. E a segunda condição é que a soma de todos os números tem que ser 1. Ah, quer dizer então que a frequência relativa vale sempre 1 para todos os tipos de resultado. Sim, eu usei o exemplo da moeda, porque é um exemplo mais fácil. A partir daí você pode pensar em outros exemplos, como o dado. Tá, tudo bem, mas qual que é a lógica do fato do meu pão sempre cair do lado da manteiga? E de eu me sentir tão azarado? Sabe, por que as coisas dão tão errado se também existe uma probabilidade delas darem certo? Bom, talvez porque a gente repare mais nas coisas quando elas dão errado. Você come pão com manteiga todos os dias, mas não é todo dia que você deixa o seu pão cair no chão, não é? Só que você só se lembra das vezes em que ele caiu, e ainda por cima, do lado da manteiga. Mesmo assim, é mais prudente não ficar muito tempo parado debaixo de árvore onde tem passarinho. Opa, isso aí não precisa nem falar, né? Principalmente quando a pessoa tem um encontro marcado com a namorada. Eu tô super atrasado, eu preciso ir agora. A bênção, pai. Fui. Então, boa sorte, meu filho. Só não esquece de olhar por onde anda, hein?